Olá, gente, estou passando aqui para deixar um recadinho para vocês aí das nossas redes sociais. Você que quer acompanhar o nosso trabalho aí, além do YouTube, né? Você pode também seguir aí na página do Facebook, né, que é Toque Musical. Você pode entrar lá, eu vou deixar o link na descrição, né? Também temos nosso Facebook, que você pode mandar solicitação de amizade. Vou deixar o primeiro link é da página, o segundo é do Facebook. Pode mandar mensagem lá, que a gente sempre está postando coisas novas também, né? Então segue a gente lá. Logo vai sair o nosso site também, o site Toque Musical, né? Está quase pronto, né? E assim que sair, a gente vai deixar na descrição desse vídeo também, tá? Pode ser que agora você está assistindo esse vídeo e já, né, passou um tempo, o site já está funcionando e a gente deixa aqui na descrição, né? Então, assim que tiver, a gente vai deixar também aqui para você poder acessar, onde você vai poder conhecer os nossos produtos, né? Onde você pode fazer compra pelo site, né? Então, acompanhe a gente lá, acompanhe, mande solicitação da amizade. A gente tem o maior prazer em aceitar aí as solicitações de vocês. Seguem a nossa página lá no Facebook também, né? E a gente vai mantendo esse contato aí. Ok, gente?